noia! A culpa é que tem gente que não sabe nada. É gente de quê? É Deus! É Deus! É Deus! E alguém se entende aqui na minha varanda? É mesmo! Todo mundo fala ao mesmo tempo! Não. Quem quiser, se tem comigo, eu vou. Vamos criar uma nova banda. Quem quiser, que vem comigo. Você vem? Você vem? Qual vai ser o nome dela? A Lira dos Conspiradores. Aí eu vi. Viva! Olha ela aí, ó. Explica isso, seu padre. E aí, padre?
isso pôde acontecer? Acontecer, seu padre! Quem sabe como? Eu aposto que isso é obra de algum moleque. Giovanni, será? Giovanni, com licença, seu padre. Giovanni, me desculpar, seu padre. Mas eu tenho pra mim que a santa gosta mais da ilha do que daqui, hein? Oh, é, seu padre, a vontade de santa não se explica assim, não se contraria. É hora de fazer a igreja dela lá na ilha, padre. A santa tá pedindo, por isso ela foge. Padre, pela santa madre igreja, a santa fica mais que já. Padre, estrada de mim. Direto de Campos para o Rio de Janeiro. Não se faz mais negócio com Macaé. Seria
Secondópolis, cara. Degradência. Seria a praga de moda coqueiro? Eu vivi quase toda a minha vida nas oficinas e nos trilhos da Companhia Leopoldina. Ó, oh, ainda escuto o barulho das fábricas de móveis, de fósforo, da destilaria e até das usinas que beneficiavam o arroz e o café. E ainda sinto o cheiro do açúcar e do gado que embarcava bem aqui, ó. Bem aqui nessa sala. Mas também sinto muita tristeza de ver tanta desolação. Decadência! Seria a praga de moda do Pedro? Macaé sobre a Tupia, tendo um rio abraçando o mar. Sonhando! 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 Tentando adivinhar o futuro. Quem virá? Tá confirmado! Tá confirmado! Encontraram petróleo na bacia de Campos! É! A base de apoio às plataformas será bem na praia da Ibetiba!